hoje, eu e minha namorada estávamos preparando para uma viagem quando o palhaço assustador atrapalhou nossos planos. Meu amor, é o seguinte. Nós preparamos vários equipamentos para levar para a praia. Até porque na praia a gente vai tentar, inclusive, passar a noite, né, amor? Exatamente. E para fazer um acampamento na praia, fazer toda essa exploração legal que a gente quer fazer, nós vamos colocar alguns equipamentos dentro dessa mochila, entendeu? O primeiro equipamento é essa lanterna, mano. Olha que lanterna da hora. E ela ilumina bem, tá? Ela é bem fortinha, para falar a verdade. Olha isso, mano. Ela é muito forte e pode ajudar a gente bastante em um momento que a gente possa precisar de noite, né? Então, amor, pode guardar essa lanterna na nossa mochila de exploração. O segundo equipamento é isso aqui. Vocês podem estar pensando. Brenner, o que que é isso aí? Tá parecendo mais um pedaço de tábua. Não é só um pedaço de tábua. Olha só, a gente abre essas travinhas e ela simplesmente vira uma mesa. Olha isso, mano. Olha que da hora. É uma mesa que a gente pode colocar assim na areia da praia. E aí tudo que a gente quiser, a gente pode só colocar amor, aqui em cima. Você tá pondo chinelo na mesa? Era só pra mostrar pra galera pra que funciona. Não, né? Tá, enfim. Deixa eu colocar ela aqui dentro. Eu não sei nem se vai caber, viu? Porque essa mesa é muito gigantesca. É, acho melhor a gente levar ela do lado de fora na mão assim, tá? Outro equipamento que eu vou levar é esse óculos de mergulho. Tá com uma colinha aqui na frente, mas nada que uma limpeza não resolva. Olha só. Ele serve pra colocar assim, ó. Olha que da hora. Agora eu posso simplesmente entrar na água e eu consigo enxergar tudo com os olhos abertos. Podia dar pra respirar debaixo d'água com isso aqui, né? Mas, infelizmente, isso aqui não tem um tanque de oxigênio extra. Amor, é impressão minha ou... Tá faltando algumas coisas que a gente ia colocar na nossa mochila de exploração. Uai, tá faltando... Ah, meu bem, tem algumas coisas que ficaram no carro. Eu posso ir lá buscar? Boa! Busca lá no carro, então, as coisas que estão faltando pra gente poder completar a nossa mochila de exploração. Uma hora depois... Rapaziada, a Natália tá demorando muito pra voltar, mano. Ela foi lá pra garagem pra buscar as coisas que estavam faltando no carro, mas não voltou até agora. Inclusive, até mandei mensagem pra ela. Falei que se tivesse muita coisa pra carregar, era pra ela mandar mensagem, que eu descia e ajudava ela a carregar tudo, né? Isso tá muito estranho, mano. Tô achando que a Natália acabou carregando muita coisa e deve tá deixando tudo cair, entendeu? Eu tô achando melhor eu descer lá e ajudar ela a carregar as coisas. Às vezes é muita coisa, né? Ela sozinha não vai conseguir trazer tudo. Tá, amor, cheguei aqui pra te ajudar. Como é que tá aí? Tá demorando demais. Amor, amor, você tá por aí? Que estranho. Era pra ela tá aqui. A única forma dela conseguir pegar as coisas no carro é vindo na garagem. Inclusive, o carro tá aqui, né? E as coisas estão aqui dentro do porta-mala e ela não tá aqui. E pior ainda, o porta-mala não tá nem aberto. Ah, mano, será que ela confundiu? Deve ter ido em outro lugar buscar esses negócios. Deixa eu ver nas câmeras de segurança aqui. Peraí. Ah, meu Deus, não tô acreditando. A Natália foi capturada pelo palhaço, mano. Foi capturada pelo palhaço. Eu preciso de ajuda. Eu preciso procurar ajuda. Mano, eu achei que esse palhaço tinha sumido. Pelo visto, esse palhaço voltou a atormentar a gente. Eu preciso de ajuda urgente. Tá. Eu preciso te procurar ajuda, mano. Eu acho que eu vou ligar... Pra quem que eu ligo, mano? Pra quem que... Ah, meu Deus. Isso não tá acontecendo de novo. Vocês estão vendo o mesmo que eu? Tem um balão no meu espelho. Ai, mano. Quem colocou esse balão aqui, mano? Isso tem cara de ser coisa do palhaço. Tá. É um balão e parece ter um bilhete. Olha isso. Um bilhete escrito. Pera, deixa eu... Mano. O bilhete tá escrito. Se quiser encontrá-la, é melhor você começar a procurar mais rápido. Então, por isso, lá vai a primeira dica. O lugar onde me sinto mais seguro. Lugar onde posso chamar de casa. Assinado P. Tá explicado. Todas as vezes que aconteceu alguma coisa e tava escrito P, era a assinatura do palhaço. Mano, agora tudo faz sentido. Tá, pelo visto, ele tá querendo brincar comigo, mano. Ele tá querendo fazer pista pra eu começar a seguir essas pistas. Eu não queria cair nesse joguinho dele, mas... Se for pra encontrar a Natália, eu vou ter que seguir essas dicas. Tá, o lugar onde me sinto mais seguro. E um balão. Mano, não faz sentido. Como que eu vou saber o lugar onde o palhaço se sente mais... seguro? Pera, eu encontrei há dias atrás o esconderijo do palhaço. Então pode ser que o lugar mais seguro pra ele seja literalmente esse esconderijo. Faz todo sentido. Inclusive no esconderijo eu encontrei um balão. Tá, eu tenho que pegar minhas coisas, pegar as chaves e eu vou correndo pra esse esconderijo agora. Beleza, rapaziada, beleza. Acabei de chegar aqui no porão e, mano, se eu tiver correto, a Natália vai estar lá embaixo. Então vamos lá. Tá, é meio bizarro entrar nesse porão porque é tudo muito escuro. Vou até acender uma luz aqui pra facilitar um pouco de vocês verem as coisas. E aí, hein, palhaço? Agora
cheguei. Pode falar. Aonde que tá a Natália, hein? Amor, você tá me ouvindo? Eu cheguei. Eu tô aqui no porão. Mano, só pode ser aqui. Eu não tenho outro lugar que seria o lugar mais... assim, que o palhaço se consideraria mais seguro pra ele do que aqui. Olha só. Esse aqui foi o balão que eu encontrei quando eu descobri que aqui era o esconderijo do palhaço. Olha como é que esse balão tá, mano. Todo murcho. Aqui também é um lugar bem bizarro. Olha isso, mano. Tem um monte de coisa aqui que é coisa que tá meio armazenada, tá ligado? Só que são coisas que estão sendo armazenadas aqui já tem anos, tá ligado? Tem anos que essas coisas estão armazenadas aqui. Eu realmente não faço ideia de onde que esse palhaço poderia, sei lá, tá escondendo a Natália, tá ligado? Amor, você tá por aqui? Ai, mano, eu tô achando que eu errei, rapaziada. Eu devo ter errado de lugar. Eu acho que esse aqui não é o lugar onde o palhaço trouxe a Natália. Eu tenho que pensar em algum outro lugar, mano. Algum outro lugar que ele possa ter levado a Natália, né? Porque, mano, sinceramente, olha o que que tem aqui, mano. Não tem nada de interessante. Tipo assim, realmente, ele pode ter visto o vídeo que eu descobri que aqui era o esconderijo dele e foi embora. Simplesmente fugiu daqui e não voltou mais, tá? Peraí, olha o que eu encontrei. Mais um balão. Boa! Ou seja, é aqui mesmo. É aqui mesmo. Só que se tem um balão, é porque a Natália não tá aqui. Ah, mano. Ele com certeza agora tá brincando comigo. Deixa eu pegar esse papel. Deixa eu ver qual que é essa mensagem que ele quer passar pra mim agora. Você é mais esperto do que eu pensava. Conseguiu achar a segunda dica. Enquanto você procurava onde me sinto mais seguro, fui aonde você se sente mais seguro. Assinado... B. Mano, não tô acreditando. Onde eu me sinto mais seguro é na minha casa. Ou seja, ele provavelmente fez isso só pra eu sair de lá de casa. E agora ele deve estar lá. Eu tenho que voltar pra casa. Eu tenho que voltar pra casa urgente. Beleza. Se é aqui em casa, então deve ter alguma outra pista. Aqui é o lugar mais seguro pra mim, né? Então ele pode ter espalhado essa pista por qualquer lugar. Achei, já achei, mano, não precisei nem procurar muito. Olha isso, balão de novo, outro balão igual aqueles que eu tô achando. Mano, eu tô de cara, foi só eu sair de casa e ir lá porão que ele conseguiu vir até aqui em casa e colocar esse balão. Ou seja, se eu tivesse ficado aqui, talvez eu conseguiria ver ele entrando. Mas tudo bem. Deixa eu pegar essa dica e deixa eu ver do que ela tá falando. Se você encontrou esse bilhete, quer dizer que sua casa também é o seu lugar seguro. Mas sabe quem não está segura? A Natália. E se você quiser encontrá-la, é melhor se apressar. Assinado... P. Tá, mas e aí? Esse bilhete não deu outra dica. Me deu outra dica. Ele só falou que é melhor se apressar. Ele tá brincando comigo. Ele tá fazendo brincadeirinhas comigo. Tá, será que tem alguma outra dica em algum outro lugar? Deixa eu ver. Na mesa, não. Embaixo da mesa também, não. Na planta? Algum lugar dentro da planta? Ah, mano, sério. Como é que eu vou achar outra pista? Achei. Achei. Vocês estão vendo a mesma coisa que eu tô vendo? Achei outra pista. Tá. Deixa eu ver. Meu bem, sou eu. Estou escrevendo com pressa esse bilhete, pois disse para o palhaço que iria no banheiro. Ele está te dando dicas falsas. O lugar que a gente realmente está indo é o nosso preferido. É o quê? Pera, ela não terminou. Mano, será que enquanto ela estava escrevendo esse bilhete, o palhaço conseguiu perceber que ela estava escrevendo? Olha isso, olha como é que ela meio que deu um arranhão aqui no final da palavra. Ai, mano, na hora que ela ia escrever o lugar, ele viu, ele percebeu. Mas pera, ela tem uma dica aqui. Ela falou que o lugar que eles estavam indo é o nosso preferido. E se é o nosso preferido? O problema é que pode ser muita coisa, muito lugar. Ó, uma coisa que a gente gosta muito é a natureza. Se a gente gosta da natureza, inclusive a gente vai fazer uma viagem esse mês pra um lugar que vai ter muita natureza, ela só pode estar em um parque que seja de mata. Boa! O único lugar que vem na minha mente que é o nosso preferido aqui onde a gente mora é literalmente onde tem mata, né? Que é perto da natureza, já que a gente não mora perto da praia. Eu acho que eu sei onde que ela pode estar. Eu vou pra lá agora. Beleza, rapaziada. Eu já tô aqui agora num parque, tá ligado? É um parque bem arborizado, bem natural. É um lugar, inclusive, que eu e a Natália, a gente ama vir aqui pra ficar de boa, andar, trocar ideia. E, mano, se a Natália me deu a dica direito, ela tem que estar por aqui, tá ligado? Tem que estar por aqui. Se não tiver nesse, vai estar em outro parque que a gente também frequenta. Mas eu tenho que vir nesse primeiro. Amor! Amor! Você tá me ouvindo? Se estiver ouvindo, faz algum barulho, alguma coisa. Ai, mano. Eu tô achando que eu vou ter que ir pra outro lugar, velho. Peraí, eu acho que eu achei ela. Eu acho que eu achei ela. Meu Deus! Amor, amor, ai, te encontrei. O que você tá fazendo aqui? Que bom que você tá aqui. O que você tá fazendo aqui? Cadê o palhaço? Cadê o palhaço? Olha só, meu bem, eu descobri uma coisa. O palhaço, ele não é mau. Como assim? Ele te capturou, eu vi nas câmeras de segurança. Vem, me dá a mão, a gente tem que ir embora daqui rápido. Meu bem, ele só me capturou por um motivo. Ele só queria a nossa presença na festa de aniversário dele. Como assim? Você tá falando que isso aqui é a festa de aniversário dele? E você tá aqui... Inclusive, você tá com esse chapéu por causa disso? É, ele falou pra eu colocar o chapéu. Ele foi atrás de você pra te buscar. Mas como assim atrás de mim? Ele te capturou, amor. Ele tá lançando pistas, umas pistas bizarras, botando balão na minha casa, botando balão no porão. Não faz sentido isso. E agora você tá defendendo ele? Não, meu bem, eu não tô defendendo.
defendendo, só que eu entendi que ele só queria te chamar pro aniversário dele. Ele queria que você tivesse. Amor, mas como é que chama alguém te capturando? Ele te chamou pro aniversário? Ou ele te capturou pra você vir no aniversário? Ele me capturou, mas também se ele tivesse chamado a gente nunca viria. É, até que isso faz sentido. Eu não iria se ele tivesse me convidado, porque ele fica fazendo essas brincadeiras sem graça. Inclusive, olha isso, ele preparou 3 copos. É pra nós três? Sim, exatamente. Era um pra mim, um pra você e um pra ele. Tá, mas então aonde que ele tá agora? Onde que tá esse palhaço agora? Ele tá por aqui? Não sei, eu acho que ele foi lá te buscar em casa, só que você chegou antes dele. É porque eu vim por causa daquele bilhete que você deixou lá no banheiro. Ele deve ter achado que eu ia ficar procurando uma pista em casa e ia pra lá me capturar também. Era exatamente isso, meu bem. Eu escrevi o bilhete, mas eu não sabia se você ia conseguir encontrar. Tá, tá, vamos fazer o seguinte. Me dá a mão. Vamos embora daqui correndo, porque, sinceramente, tô achando isso tudo bem bizarro. Eu acho melhor a gente não ficar aqui esperando ele, tá? Vamos embora. Meu bem. O quê? Tem certeza que quer ir embora? Amor. Ele só queria que você viesse. Tá bom, meu bem. Mas não é desse jeito que convida as pessoas pra aniversário, tá? Essa é uma forma muito errada de fazer isso. Faz sentido. Vamos embora que eu acho melhor.